torcida cruzmaltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo no canal Russo Vascaíno, pedindo humildemente para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu joinha e compartilhe o vídeo aqui para mais amigos cruzmaltinos conhecerem o nosso simples e humilde trabalho. O nosso vídeo da manhã, galera, é um vídeo diferente do que é mais de um ano do meu canal. Todos sabem que o meu canal não fala de especulações de jogadores que possam haver a vestir a camisa do Vasco, né? Mas como hoje a gente passou por essa situação, desde a época que o Levin tinha jogadores confirmados para vestir a camisa do Vasco, eu não falava, né? O meu canal é um canal que eu só falava de contratação quando contratava. Como estamos aí no mundo da 7-7 Partners hoje no Vasco, de gestores, né, que estão aí no Vasco, que ainda não assumiram, porque ainda tem que passar pelo conselho de beneméritos e pelo conselho aí, pela Assembleia Geral Extraordinária, a votação do sócio estatutário, a gente não tem a SAF ainda no Vasco. Tudo é o que eles estão aí falando, porque eles estão no Rio de Janeiro. Mas a gente vai falar de contratações que eles vierem aí a anunciar como prováveis reforços do Vasco para a temporada de 2022. E a gente vai falar e vai cobrar. O canal vai estar falando aqui de cobrança, porque a notícia está saindo no meio da imprensa. E as notícias estão saindo até pela própria boca aí do Josh Wander, né, que é o presidente, que é o dono da 7-7 Partners. Então vamos passar aqui os dois jogadores. O primeiro nome, Allan Kardec, né, bem conhecido do Vascaíno, jogou aqui no Vasco, né, foi um jogador que foi revelado pelo Vasco da Gama, que depois saiu pelo futebol brasileiro, agora está no futebol chinês. É o primeiro nome de reforço que o próprio Josh falou que seria o primeiro reforço do Vasco para disputar a Série B. Tá? E ontem saiu uma matéria do jornalista, vou passar aqui para vocês, Felipe Sarbadella, né? Ele diz o seguinte na informação: o atacante Deverson deverá ser anunciado pelo Vasco da Gama ainda nessa semana. Jogador que se despediu do Palmeiras nesse final de semana deve chegar ao Rio de Janeiro nessa segunda-feira. Todos sabem que o Deverson é do Rio de Janeiro. O Deverson é um vascaíno declarado, ele e o pai dele. A gente fez uma matéria, um vídeo, quando o Deverson foi campeão pelo Palmeiras na Libertadores em cima da Mulambada, lá em novembro. Foi um vídeo que repercutiu demais, né? Ele se declarando vascaíno, né? E o Deverson, pela informação do jornalista, deve ser anunciado também aí nessa semana ou nas próximas semanas pela 7-7 Partners. Mas aí dá um detalhe, galera. Pode se contratar jogador para o Vasco sem a 7-7 Partners ainda está oficializada, porque eles não estão oficializados? Esse é o ponto da questão. Mas estaremos, o canal estará aqui cobrando. A gente vai cobrar esses nomes que estão sendo anunciados como prováveis reforços do Vasco. Por isso que eu estou passando aqui para vocês, passando a informação. Meu canal não é um canal que informa em especulação, mas como? Tudo que aconteceu aí, né, principalmente no que a gente está brigando pelo Vasco, né, do clube ser um clube associativo, um clube não ser vendido, a gente vai estar brigando por isso. Até o final, a gente tem muitas coisas acontecendo até aí o final do mês de março, começo do mês de abril, a gente vai brigar por isso. Mas enquanto tiver informações sobre ainda 7-7 Partners ser o futuro dono do clube pela SAF, estaremos passando tudo que eles falarem e tudo que jornalistas aí estarão passando por reforço do Vasco, e vamos cobrar. Canal Russo Vascaíno estará cobrando. Então a informação é essa. Os dois primeiros reforços que possam vir a vestir a camisa do Vasco é o Allan Kardec, que está no futebol chinês, e o Deverson, né, que se despediu ontem do Palmeiras, centroavante aí, que é vascaíno,
estaria, né, vindo aí essa semana para ser reforço do Vasco. Vamos cobrar. Vascaíno, estamos aqui para informar você a verdade. Então, o que for anunciado pela 77 Patterns, a gente vai estar cobrando aqui no canal. Beleza? Então, provável reforço pela 77 Patterns são Allan Kardec e Davidson. Beleza? E a gente aqui cobrando, e a gente vai aqui sempre cobrar a esses caras que estão aí, que futuramente possa ser donos do clube pela SAF. Nada ainda está aprovado, nada ainda está oficializado. Tem muita coisa que vai rolar aí nesse mês de março e abril, e estaremos aqui falando sempre para o Vascaíno a verdade a você. Galera, um casaca no coração de todos, saudações cruzmaltinas a todos vocês, uma ótima manhã de segunda a todos, um casaca no coração. Tamo junto nessa batalha, nessa luta. Estaremos juntos até o final pelo Estatuto do Clube de Regatas Vasco da Gama. Um abraço a todos, uma ótima segunda a todos vocês. Valeu!